o árbitro central, Ramon Kawahara. Vai!
Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o resultado inicial desta que é a última luta do card amador de boxe do Shizu Combat. Vamos dar uma salva de palmas para essas duas guerreiras que protagonizaram o grande. E o resultado oficial, vitória por decisão unânime, Isabela Santos.